La madruga li colei. La mi sunumbi, se me verem lá, não vai prestar, que elas vão pedir. Eu não vou negar, eu não vou negar. Que essa garota fez comigo? Tirou as algemas do bandido. E essa nada vai, vai mexer na ré. Que o resumo é depois do rolê.